Muita, muita. O que era ser metalúrgico há 30 anos atrás? Era entrar numa empresa e ficar pelo menos 20 anos. Era o pai trabalhava metalúrgico, o filho entrava e aposentava. Então tinha esse perfil mais de ficar na categoria até a aposentadoria. Isso mudou, né? Não só na nossa, mas... Então agora é muito curto, né, a permanência. Então isso aí muda. A questão das tecnologias, muito forte, a questão da formação também dentro das indústrias, das metalúrgicas, é outra. Então são coisas que vão mudando.